Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal Osmar Cola e olha só, trazendo uma informação hoje agora aqui, nessa sexta-feira aqui, já fiz um vídeo anterior, tá? Sobre aí um outro assunto, mas tive que voltar agora para trazer uma informação muito importante para você, que o Telegram foi bloqueado no Brasil, exatamente isso, tá? Então, o Telegram agora passa a ser bloqueado, tá? Então, já está sendo mobilizado essa situação para que ele seja bloqueado totalmente. Você pode estar acessando o seu Telegram agora, provavelmente nesse exato momento ainda está funcionando tudo certo, mas ao decorrer do tempo aí, dos dias, alguns dias agora aí, eles vão bloquear aí o Telegram, tá? Não sei agora dizer informações exatamente se por dias, meses, anos ou definitivamente isso daí, tá? Isso é um bloqueio temporário agora. Tá, e depois a gente vai poder conseguir saber maiores informações para saber informar certinho se realmente o Telegram vai ficar em definitivo bloqueado no Brasil. Já em mais de 10 países já foi bloqueado, tá, o Telegram, devido a essa total maior liberdade que ele tem comparado aí o seu concorrente WhatsApp, tá? O Telegram tem uma liberdade muito maior em questões de canal, grupo, tudo mais, pode adicionar muito mais pessoas comparado com o outro sistema. Você tem liberdade de expressão, você tem liberdade de muitas coisas que você pode estar divulgando, vendendo e fazendo com o Telegram, tá? Coisas que no outro segmento, no WhatsApp, né, a gente quer falar, não pode fazer, tá? Então, assim, com essa liberdade total, o Telegram já estava tendo ameaças aí de ser bloqueado, tá? E até no Brasil mesmo já tinha sido comentado e cogitado a situação que iriam bloquear ele. Tá, e definitivamente hoje sai essa matéria aqui, que até vou colocar aqui para vocês. Aqui, ó, saiu a matéria aqui, ó. Vamos colocar aqui a matéria para vocês, que já saiu agora aqui, ó. Aqui, ó, Telegram, ó. Saiba como o Telegram pode ser bloqueado no Brasil. Tá? Então, é o STF que determinou que as operadoras interrompam o acesso do aplicativo. Tá? Então, agora o que acontece? Aqui, ó, funciona o aplicativo no Brasil, tal, tal. É, pelo que se sabe já foi pedido para que o Google e a Apple já tirem das suas lojas virtuais o ícone do Telegram, para que ninguém consiga mais baixar e utilizar ele também, tá? Tem muitas coisas aqui, ó. Aqui, ó, já está dizendo que notificaram, tá, a Anatel, para que a Anatel tome as maiores providências com as operadoras, né? Deixa eu ver outro site aqui também, o que que o outro site diz. Então aqui já diz, ó: STF determina bloqueio do Telegram. A app já foi suspenso em 10 países, como já comentei agora aqui, ó. E aí tem aqui os motivos, né? Aqui, ó, determinou sexta-feira, dia 18, no momento que estou gravando o vídeo, no dia de hoje, tá? O bloqueio então do aplicativo Telegram para todo o país, ó. Ah, então isso aqui foi um problema que teve aqui, né? Sobre uma ordem que foi designada à equipe e o pessoal do Telegram, do qual foi eles não aderiram a essa ordem aí do pessoal do STF. E aí agora houve esse bloqueio, tá? E o que acontece? As operadoras aqui, a Anatel já tá, que como comentei, já comunicou aqui, né, as empresas. E todas as empresas, por exemplo, aqui, ó, o Ministério também determinou que a Apple e Google removam os programas de suas respectivas lojas de aplicativo. Quem não obedecer essa decisão fica suspenso, sujeito, né, a uma multa de 100 mil. Então, assim, estão pegando forte mesmo para que o Telegram saia, tá? Então aqui tem um motivo, ó: o bloqueio determinado foi o Telegram, correspondeu formalmente ao pedido do Supremo Corte e tal, ligados a esse sistema aqui, né? Que essa conta no qual que não foi excluída do Telegram. E como o Telegram não excluiu essa conta, ou essa pessoa já tinha sido excluída, mas pode criar outras contas, normal. Então, segundo o PF, o Telegram está. Aqui em tal, diz aqui que sabiamente a autoridade, eles não estão respeitando as autoridades do Brasil, não respeitaram a autoridade maior do Brasil, e como não respeitaram essa autoridade maior do Brasil, a autoridade brasileira, claro, fez então e faz a suspensão do programa Telegram, como está escrito aqui em várias partes aqui. Esse link aqui eu vou estar deixando na descrição para que vocês saibam mais, tirem aí, posso estar lendo um pouco mais sobre essa matéria. Mas queria trazer esse vídeo já em primeira mão para estar deixando essa informação aqui, trazendo para vocês. Beleza, pessoal? Então, notícia ruim, na verdade, Telegram aí pode estar a decorrer dos dias aí. Você fique ligado com a sua conta Telegram. Você que tem canal, você que tem um grupo grande aí,
Fique esperto, fica ligado, dê uma observação, cuide agora, acompanhe para ver se realmente eles vão estar ainda no ar ou vão estar caindo fora do ar. Eu sei que vai ser uma perda muito grande aí para muitos usuários, pessoas que trabalham e que têm grupos, canais muito fortes, muito bons aí no Telegram, tá? Então, beleza, pessoal? Se você ainda não é inscrito no canal, te inscreve aí, porque logo mais, sempre que tem vídeo novo e sempre que tem informação, a gente vai trazer aqui sobre marketing digital e redes sociais. Então, se você não é inscrito e não ativou o sininho, talvez no próximo vídeo que a gente faça, você acabe não recebendo as nossas notificações e os nossos vídeos, tá? Então, te inscreve aí, beleza? Aquele abraço e até mais!